Oi gente, tudo bom? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, aqui é a Nicole Vieira. E no vídeo de hoje eu vou começar um vlog de viagem pra vocês, porque eu tô indo viajar amanhã, então eu vou mostrar toda essa arrumação aqui pra vocês. Acabei de pintar meu cabelo, já explico tudo. E é isso, tá? Eu espero muito que vocês gostem do vídeo. Não se esqueça de se inscrever no canal, de curtir o vídeo e de me seguir lá no @NicoleVieira, que eu tô sempre por lá. E outra coisa, ativem o sininho aqui do canal, porque o YouTube não tá entregando direito os vídeos, tá? Então quando eu posto, ainda mais agora que eu vou postar bastante vlog de viagem, testando produtos em outros cabelos, vocês vão gostar muito de ver esse tipo de vídeo. Então ativem o sininho pra poder não perder nenhum vídeo, tá? É isso, bora pro vídeo. Gente, eu acabei de pintar meu cabelo. Tonalizar na verdade, né? Porque eu já tinha gravado aqui pra vocês o tonalizante da Haskell, né? Que eu vou colocar aqui no box de informações pra vocês. E também nos cards o vídeo pra quem ainda não viu. Eu tinha usado pela primeira vez o tonalizante da Haskell na cor... Deixa eu ver qual cor que é essa. Na cor castanho claro. E foi uma cor que deu muito certo no meu cabelo pra poder disfarçar os fios brancos, né? Porque ele, tipo, ele não cobre... Ele não fica coberto totalmente, sabe? Ele dá uma disfarçada nos fios brancos, mas ele deixa meio aquele acobreado do jeito que eu gosto. E aí, pra quem ainda não assistiu o vídeo, eu vou deixar pra vocês verem. Só que da primeira vez que eu passei, que foi a primeira vez que eu tinha usado essa marca, né? Porque eu usava antes a máscara colorante da Bistraz, daí meio que não tava ficando mais do jeito que eu queria. Aí eu peguei e testei esse tonalizante da Haskell por indicação de vocês. Eu gostei bastante porque ele deixa o cabelo muito sedoso, muito brilhoso. Eu gostei da cor, da tonalidade que tinha ficado no meu cabelo. Então eu peguei e resolvi comprar de novo pra poder reaplicar. Só que da primeira vez, uma caixa não foi o suficiente pro meu cabelo todo. Então agora eu apliquei duas caixas. Eu nem mostrei aqui no vídeo porque eu já tenho um vídeo aqui aplicando todo esse tonalizante. A hora que eu testar outro tonalizante, aí sim eu gravo e trago pra vocês a aplicação, o resultado e tudo mais. Mas já mostro pra vocês o resultado na hora que eu secar meu cabelo, tá? E aí eu apliquei duas caixas, deu certinho. Pra mim tem que ser dois produtos, porque senão não dá. Mesmo que eu tenha perdido muito cabelo, o meu cabelo ainda continua, não sei o que que acontece. Meu cabelo é comprido também, né, gente? Então eu acabo que eu não gosto de deixar nenhuma parte falhada pra não ficar com interferência de cores ou então ficar manchado. Eu tenho medo disso, porque da última vez ficou, essa parte ficou bem pintada, ficou bem certinho, e aqui atrás não, então eu não gosto. E aí agora eu vou passar um gloss térmico no meu cabelo, porque eu vou secar meu cabelo, na verdade eu vou deixar meu cabelo secar natural, porque eu vou sair agora, mas eu vou passar o gloss térmico, tá? Daí parece que já tem resenha dele aqui no canal, deixa eu ver se dá zoom. Esse daqui, ó, que ele protege até 360 graus. Tem link também na descrição pra vocês comprarem os produtos da Ibra, que é a mesma marca que produz a Fashion Gold. Não canso de falar isso aqui no canal, né? E ele é um gloss térmico, assim, que ele não deixa o cabelo oleoso, sabe? Ele protege muito o cabelo e eu gosto bastante do resultado, porque o cabelo fica muito bonito mesmo. Ignorem essa minha pele que tá desse jeito, gente, porque eu estou no primeiro mês do Roaccutane, tá? Então, assim, o primeiro mês é de expulsar tudo que tem no organismo pra fora. Então ele vai ficar assim, minha pele tá começando a melhorar agora, né? Depois que eu já completei, eu acho que 22 dias tomando Roaccutane. Tem vlog aqui no canal também da explicação do Roaccutane. Vai ter diário do Roaccutane aqui pra vocês. Minha pele antes, durante e depois, pra vocês acompanharem tudo. Também vou deixar aqui nos cards, no box de informações, tudo pra vocês assistirem, tá? Vou mostrar pra vocês agora alguns produtos, alguns calçados que eu recebi aqui da Preço de Fábrica daqui de Vilhena. Então pra quem for de Vilhena e região, vou deixar pra vocês verem as opções, porque eu tava escolhendo pra levar pra viagem. E também vou mostrar pra vocês quais foram as minhas escolhidas, tá? Eu amei muito, só marca top que eles estão trabalhando, gostei bastante. Gente, eu recebi alguns produtos aqui pra mostrar pra vocês de uma loja daqui de Vilhena, que é a Preço de Fábrica. E tem muita marca maravilhosa, Avião, Dakota, Visano, são as melhores marcas que eles trabalham. Eu fiquei encantada com os produtos que eles mandaram. Já eu mostro as minhas escolhas, tá? Mas olha só, esses modelos de sandália que tá super em alta, que eu fiquei assim, gente, que coisa mais linda. Deixa eu diminuir aqui pra vocês. Essa sandália aqui, ela ficou muito linda no pé, super confortável, da Visana, ela é tipo um dourado, e olha só que linda, muito bonita pra final de ano, né? Tô mostrando pra vocês porque pra quem for de Vilhena região e quiser produtos pra final de ano, ano novo e tudo mais, aproveitem. Olha essa sandália, gente, ela ficou um escândalo no meu pé. As minhas duas, tenho duas tias que vão lá buscar ela e elas vão ficar com essa sandália igual, porque elas estão encantadas com essa sandália aqui e elas vão buscar. Mas tudo bem, né? Não tem problema nenhum. O importante é que elas gostaram e não tem nada a ver elas usarem igual, porque eu fiquei encantada também com ela. Muito linda. Ela é tipo um chumbo, sabe? Da Via Uno. E olha, perfeita. Sério, super confortável. É da loja Preço de Fábrica. Eu vou deixar o Instagram deles aqui, tá? Daqui de Vilhena. Ai, eu fiquei muito apaixonada por essa sandália aqui, porque ela é trançada na frente, ela é muito bonita mesmo, da marca Maricota, e o salto dela é fino, só que é muito confortável também. Isso que todas, assim, eles prezam muito pelo conforto na venda deles, sabe? Não tem sandália dura lá pra vender, daquelas que vai doer o pé, não. Todas que eles mandaram pra eu ver aqui e escolher alguns produtos são super confortáveis, e eu amei essa daqui, linda, linda mesmo.
Perfeita. E aí tem essa daqui também, ó. Já mostro pra vocês as minhas escolhas, tá? Olha essa pretinha também aqui, que ela é básica, né? Só que olha esse salto, gente, que coisa mais linda. Eu fiquei encantada. Eu peguei uma nesse modelo também, só que é de outra cor. E essa preta aqui tá a coisa mais linda. Ela é tipo um verniz também, sabe? Da Visano também. Fica muito linda no pé, muito confortável. Deixa eu mostrar essa daqui. Essa daqui, gente, pensa numa sandália maravilhosa pra colocar no pé. Ela só encaixa o pé aqui assim, da Dakota, super confortável e linda. Muito fofa pra sair assim, sabe? Pra ir pra qualquer lugar também, porque ela é tão confortável. Ela serve pra noite e pra dia também, gostei bastante. Lá também tem bolsas maravilhosas, também escolhi uma bolsa linda. Olha essa rosa. Ai, gente, eu tenho que parar de ficar escolhendo coisa rosa, porque tudo que eu olho, eu quero rosa, e aí meu guarda-roupa, tipo, só tem roupa rosa, bolsa rosa e mais nada, sabe? Olha que coisa mais linda essa. E essa daqui também, eu amei ela, porque ela tá bem na moda, sabe? Tipo, bem em alta esse modelo, sabe? Parece um modelo que tá bem famoso, que tem até na Zara pra vender, só que de outro jeito. Eu gostei mais dessa, porque a corrente, ela é de plástico, ela é de... Não sei se ela é de plástico, não sei que material é esse, mas é bem melhor daqueles modelos que tá vindo com aquele modelinho todo de ferro, sabe? Essa daqui ficou muito mais bonita, achei ela muito mais chique. Deixa eu mostrar pra vocês as minhas escolhas na minha mala, pera aí. Não liga pra bagunça, porque eu ainda tô arrumando a minha mala, tá? Minha mala, olha só. Olha as cores que tem nessa mala, só tem azul e rosa. Tô falando pra vocês que eu só escolho cor desse jeito. Olha só essa sandália que eu fiquei encantada. Ela é da Dakota. Ela é muito confortável. Ela vai ficar linda no pé. Eu vou fazer um serrume comigo pra vocês lá pro aniversário que eu vou. E é pra usar com esse vestido aqui. Por isso que eu escolhi ela. E também, tipo, eu não tenho nenhuma sandália rosa perfeita, assim, que vai com tudo também. Porque ela combina com praticamente tudo, se eu quiser. E o salto dela é muito lindo, muito diferente e confortável. Fiquei encantada nela. Então ela vai com essa roupa aqui, ó. Essa daqui eu escolhi pra passar o ano novo, porque ela é cheia de brilhinho. E essa bolsa aqui linda que eu peguei pra ir na igreja, né? Ela tem duas alças, uma alça mais curta. Deixa eu mostrar essa alça curta dela, que é de cordinha. Olha que coisa mais linda. Fica linda aqui assim. E tem uma alça comprida também. E essa daqui é mais pra congregar, porque ela vai com tudo, é preta, né, pra ir na igreja. Ela combina com tudo, então, tipo, levar uma bolsa coringa só já é o suficiente. Que daí eu não preciso levar várias bolsas, só uma, porque uma combina com tudo e a preta é ok. Gente, eu comprei uma jaqueta rosa que vocês não estão entendendo. Ai, eu vou ter que abrir ela pra mostrar pra vocês. Olha isso, que perfeição. Eu tô apaixonada, ela é lá da loja Estilo, daqui de Vilhena também. Ela tem muita moda evangélica lá, só que eu fiquei encantada. Quando ela postou a jaqueta jeans rosa, que eu já tive uma jaqueta jeans rosa, mas eu era muito novinha. E aí acabou doando, porque ficou pequeno e tudo, né? Mas essa daqui, eu não podia deixar passar uma coisa dessa. E eu e a minha tia compramos iguais. Essa é M, tá? Que eu peguei pra poder ficar mais larguinha. Voltei. Eu tinha saído pra resolver algumas coisas. Eu vou fazer e com o meu cabelo molhado. Saí com o meu cabelo molhado. Ai, gente, estacionei o carro longe de onde que eu tava. Eu tomei chuva. Agora eu vou dar uma secada nesse cabelo, porque tá muito úmido, tá frio, tá chovendo bastante aqui. Vou passar o secador. E como eu já passei o protetor térmico, então tá... tranquilo já pra fazer essa escova. Aí eu vou dividir aqui o cabelo pra poder ficar mais fácil fazer de baixo pra cima. O Paulo César vai dizer ele que vai pegar o bichinho pra mim. Eu aposto que não vai pegar. Eu quero de brilho, ó. Ele tá difícil aquele. Tem que escolher outro. Então vai em um rosa. Esse aqui, ó. Esse aqui? É, vai. É mesmo? Que merda! Estamos aqui em Cuiabá. Eu esqueci de gravar a vinda, no caso, lá em casa, porque eu terminei de arrumar minha mala muito tarde ontem e a gente tinha que sair cedo. E aí nosso voo tem outra conexão que vai demorar mais ainda. Então a gente veio dar uma volta aqui em Cuiabá e tudo mais. A gente não vai ficar em Cuiabá, queria muito ficar. Comenta aqui embaixo se você for de Cuiabá, porque eu quero saber. Tô aqui com meu cunhado. Oi. Essa viagem. E nosso voo vai ser só meia-noite. Então a gente vai ter que demorar um pouquinho. Duas da manhã. A gente tem que estar no aeroporto meia-noite, né? Então a gente vai curtir e aproveitar um pouquinho de Cuiabá. Sair pra comer. Tá um calor. Meu Deus. E é isso, depois eu filmo mais pra vocês. Agora que a gente vai pegar o voo. Nossa, o professor vai deitar. Tô com sono, um pouquinho de sono. E a gente deu um pouquinho de azar nas conexões dessa vez. Por causa dessa pessoa que escolheu a passagem. E eu aprovei essa passagem, então eu não posso falar nada. Só tinha essas. Pra esse dia que a gente queria.
que eu ia falar agora? Agora é... deixa eu ver, peraí, som. Agora é meia-noite e meia. Meia-noite 20. E a gente vai pegar voo agora pra Campinas e depois pra Rio Preto. Nós estamos indo... eu já falei isso aqui? Aqui já. Esqueci. Esqueci. Não, mas você não falou, cansada. Eu tô falando demais. E aí a gente vai ficar esperando agora. Ainda bem que a sala de embarque aqui tá vazia. E tá bem tranquilo. E agora comecei a ficar com frio. Eu vim, gente, eu carreguei esse casaco aqui, olha isso. Pra chegar em Cuiabá, né, Falsano? E aqui um calor. Cuiabá, no calor, do calor. Só que eu achei que ia fazer muito frio. E aí acabou que eu precisei dele agora, porque agora tá frio, realmente, agora tá frio. É isso. Gente, olha como meu cabelo tá brilhoso. Caramba, sabe o que foi isso? Programa capilar da Ibera, que deixou ele desse jeito assim. Eu vou testar no cabelo das minhas primas, tudo lá. E daí eu vou gravar pra vocês. E também porque eu usei o tonalizante. Então o tonalizante deixa esse brilho bem bom. Tá bem bonito assim também. É isso. Mais tarde eu pinto pra vocês na hora que a gente chegar. Porque provavelmente a gente vai entrar no voo e dormir, né? Falsando. Tô meio cansado. Eu também tô com sono. Cansado. Gente, nós chegamos. E eu nem filmei, porque assim, foi um rolo pra poder a gente chegar aqui, que vocês não estão entendendo. Então é avião que não descia aqui nessa cidade, por causa de tempo, mas a gente conseguiu, enfim, graças a Deus, chegar. Ó, minha tia já está aqui, cozinhando, né, Leide? Cozinhando porque ela só sabe cozinhar. Ah, eu vou deixar o Instagram dela aqui, que é só de comidas gourmet, né, Leide? Só comida gourmet. Ah, depois eu mostro, porque eu já comi tanta coisa aqui, pelo amor de Deus, vocês estão entendendo. E hoje a gente vai sair, com minhas primas, a gente vai organizar algumas coisas pra festa de aniversário da Júlia. E aí eu vou mostrando pra vocês, eu vou juntar tudo num vlog só pra poder ficar um compilado. E aí depois eu vou repartindo, vou liberar nessa quinta-feira, na segunda, e vocês vão acompanhando tudo, né? Hoje é que dia? Hoje é quinta? Que bom! Você tem que postar isso hoje! Isabela, dá oi! Oi! A Isabela mora em Salvador, gente, tá aqui passeando também aqui em São José do Rio Preto, Baixo Bacite, que é do lado de Rio Preto. Heloísa tá aqui tomando café. Paulo César ainda até agora tá lá se ajeitando, porque ele ficou mais acabado que eu. Eu dei uma melhorada boa ontem, mas ele ficou bem cansado. Pensa numa pessoa que ficou acabada ontem, gente. Filma não, eu tô... Tá aqui, ó, trabalhando. Olha, esse aqui é pra casar, viu? Esse é pra casar. Essa daqui que é a Júlia e a festa dela. A gente tá indo buscar coisas pra festa dela. Pro 18ão, finalmente. 18ão. O que você vai comprar, Júlia? Vixe, tem que comprar as coisas, as comidas, né? Barquinha, torradinha, as coisas da decoração. Vai ser tudo hoje? Tudo hoje, começar a organizar as coisas, né? E a Heloísa ainda tem que voltar pro trabalho. Vai dar tempo, Heloísa? Espero que sim. Espero. A gente querendo fazer mil coisas, a Heloísa tem que chegar em casa uma hora. Mas vai dar certo, vai dar A gente certo. Fala que deu certo. Não, e quem tá no volante é a Isabela. Primeira vez que eu ando com a Isabela, não sei não, hein? Vamos ver. Motorista. Ô Paulo César, você cuida aí, Paulo César. De copiloto. Coisa mais linda, eu vou levar porque lá em Vilhena não encontra. Tô apaixonada nessas presilhas. Pra fazer penteado vai ficar lindo. Estamos comprando. Comprando. Gastando dinheiro da Nicole. A gente tá pichinchando. Gente, estamos indo pro shopping. Nossa, motorista. Do nada ele não foi. Do nada. Aqui, nós estamos em São José do Rio Preto. Olha, cidade grande. Eu tô perdido aqui. Olha aí. Para, tô toda desarmada. Semáforo. Ai, morango é uma delícia. Não, obrigado. É muito bom esse morango. Vamos lá tomar um sorvete, né? Hora de almoço, tô com fome. Ele acabou de comer. Acabou de comer. É isso, gente. Beijinhos. Beijinhos. Ah, essa daqui foi a que eu peguei lá na loja, gente, que eu esqueci de mostrar pra vocês. Mas é porque eu gosto muito de acessório de cabelo e, tipo, lá em Vilhena não acho essas coisas diferentes, sabe? Tu tem que ficar pedindo pela internet. É, e eu comprei um tênis na Capri porque eu fiquei apaixonada. Primeiro que o meu tênis que eu veio arrancou o couro do meu pé todinho.
Aí eu preciso de um tênis pra voltar. E como branco eu uso demais, olha esse tênis, que perfeição, com brilho, gente. Porque eu gosto de tudo que tenha brilho. Tudo que seja brilhoso, escandaloso, é a minha cara. Escandaloso não, assim, tipo, brilhoso, sabe? Gosto de glitter, brilho. E esse daqui é tipo uma meinha aqui, assim, sabe? Então fica bem confortável. Depois, na hora que eu for vestir ele, na hora que eu for calçar, eu mostro direitinho como vai ficar no look. E também porque ele combina com tudo, ele vai com tudo e confortável pra andar. Porque aqui a gente tá andando bastante, vai começar a andar bastante pra passear. Vou finalizar o vídeo por aqui, porque eu vou começar agora os vlogs da viagem pra vocês. Eu vou começar também a mexer no cabelo das meninas. E aí, provavelmente amanhã eu já vou começar a gravar isso. Então o vídeo já vai em tempo real pra vocês, porque eu tô editando o vídeo aqui, ó, e já vou postar, tá? E aí segunda-feira já tem vídeo de cabelo. A gente vai fazer esse arrumo comigo pro aniversário também, mexendo em vários cabelos aí. E é isso, acompanha os próximos vídeos, se inscreve no canal pra não perder nenhum vídeo, ativa o sininho e eu espero vocês lá no @reinicoleV, tá? Um grande beijo e até mais. Tchau!